Fala galera, beleza? Alma área e sejam bem-vindos a mais um gameplay sensacional aqui no canal. Estamos no dia 7 ou 8, acho que é 7, né? E vamos continuar a nossa humilde aventura aqui no nosso gramado. Podemos ver que nós ganhamos a espinheira do último episódio, que é maravilhoso. Por quê? O que, é que ela serve? Ela vai conseguir destruir o zombone, que é aqui do, da parte do, do gelo. Então. Como vai destruir de uma maneira rápida, fácil, prática e maravilhosa, a gente não vai ter dificuldade assim com ele. Dá pra anotar com o bit Hum, que ozeiro. Ah, tá ótimo. Vai ser só planta de ataque. Vou tentar passar essa tela aqui o mais rápido possível. O que é um pouco difícil, porque o Plant Zoom é muito lento, né? Aqui. Nossa, eu esqueci de deixar o Steam offline. A gente vai ficar mostrando a lista de amigos. Vou Deixa eu deixar o Steam aqui. Steam offline para não atrapalhar muitas notificações para vocês nossa aqui galerinha quem quem sabe faz ao vivo vai ficar sem edição quem quiser adicionar no Steam ao zumbi coming e seremos upillos e poderíamos jogar juntos jogos que dê online hum, já pensou você joga control claro você vai ter que deixar eu ganhar várias vezes por favor gente sim deixa eu ganhar Achei, por favor. E. Você está se, se perguntando, nossa, mas que jogo você joga? O que você joga? O que você curte? Então, eu gosto muito de jogos de plataforma. E jogos de estratégia, eu também gosto de jogos de FPS, tipo. Né? Tipo, nossa, quantos jogos de FPS eu gosto? Eu tô jogando ultimamente of Strike. Eu acho um jogo muito muito clássico, muito bom, muito top de massa. E tô jogando razoavelmente assim, sim, assim, mas dá pro gasto, né? Mas... questão de treino. E gosto bastante de jogos de... Ai como é que se chama? Esqueci o gênero. Mas eu gosto de Castle Crushers também. Eu gosto de... relacionado a videogame, é God of War. estilo o jogo assim eu gosto demais. Eu gosto de Guitar Hero. É... Eu também tô jogando um pouquinho de futebol, gente. Eu, jogo, eu tenho PES aqui no meu computador. Quem quiser jogar também. Bora, X1. Assim, claro. Só tem uma regra. Tem que deixar eu ganhar. A primeira. Brincadeira. Eu, assim, gosto de desafio. Quanto mais vezes eu perder, melhor. Porque aí eu me esforço mais e mais e mais na próxima. E vai ser ótimo. Aqui tá tão fácil o Plants, né? Que dá pra gente ir pegando, pegando e trocando mal ideia sem ter muita dificuldade, né? Que câmera lenta, né? Ô louco meu, ô oh, louco, aqui, vamos rápido aqui pra gente ficar de boa, pra gente poder ganhar essas estratégias aqui, e vão pra lá, vem comigo, oh, oh. Nossa, você realmente é um cara dublador, um cara imitador, um cara nem eu sei o que você tentou imitar aí. Sinceramente, baleia, eu sei o que eu tentei imitar ao lunático. Tô brincando, galera. Tô brincando nessa zoeirinha. Vou passar rapidamente aqui essa tela. Galera, fiz uma pequena pausa aqui nas falas para descansar as palavras, molhar as palavras aqui com um pouquinho de aguinha pra ficar de boa também. Tá um calorzinho, bom. Nossa, gente, tá muito, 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 muito fácil. Então eu quero que todos anotem essas palavras. Nossa, alta fácil. Vamos ver no Survivor Endless. hum... Vamos ver se assim, vai realmente estar tá fácil quando chegar nesse momento que você está por enquanto zoando, aproveitando da zoeira Vamos ver se vai ficar fácil Cafanhoto. outro vamos ver É, mas eu acho que eu vou bem de qualquer forma, assim, porque a habilidade aqui é muito habilidosa e tal Mas vamos ver, né? vou apanhar, vou apanhar, mas eu... Vou fazer, vamos fazer ao vivo o vamos, vamos, bora, bora Levanta aí a hashtag, todos que assistem o canal, deixa nos comentários aqui, ao, ao vivo, ao vivo, ao vivo, ao, ao vivo, a, eita, buguei, é um trava-línguas, eu vou fazer, a... ao, fará uma live, ao, ao vivo, a, eita, nossa, demora muito, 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 sabe o que eu vou fazer, ó, a espinhadeira é muito boa. Hum, sabe o que eu fiz aqui? De errado, eu acho que eu errei, eu errei feio, hein? Galera, eu devia ter colocado alguma coisa ali pra me proteger, né? Eita, me dei mal, me dei mal demais. Vai comer muito rápido ali. Mas faz o quê? Coloca outra planta. Já que não tem proteção do centro, elas colocam plantas pra serem comidas, infelizmente. Uma do de ser do coração, ó, porque os as plantinhas, elas estão tão lindas, cara. Porque, não, Pessoal, alguns soldados sacrificam nessa guerra aqui do Pantis, infelizmente, Mas pelo menos ó, nós não perdemos nenhum cortador até agora. Já pensou? Eu jogo. Não, aí, aí, aí tem que ser muito, muito hardcore, né? Tipo, eu jogar no, no modo que eu não possa per perder nenhuma planta. Então eu tenho que reiniciar sempre. Aí eu falo. Aí é outro nível. Porque tem tela que eu perco planta de propósito só pra poder ganhar mais recursos, né? Que nem. Ah, eu não contaria que perder a espinhadeira ali por causa desse zumbi aí. Do, do carrinho, seria perder planta. Particularmente, não contaria. Porque. Pode ser, que na verdade pode ser sim. Se eu fosse jogar dessa forma. Nossa, gente, seria muito, seria muito difícil. Não, não. Vamos inventar, não. Não vamos inventar. Não vamos subir hashtag. Porque aí porque eu, eu não vou zerar nunca. Não vou zerar assim. Não. Dá pra restart, né? Ah, tem restart. Eu tô ganhando tanto aqui que eu nem lembrava que tinha restart nesse jogo. Nossa, mas seria legal zerar sem perder nenhuma planta. Zero. Não, acho que é impossível. É impossível porque no boss final lá perde planta. Bom, só se... Não sei lá, deveria ter alguma estratégia para não perder planta nenhuma. Vou pensar, vou pensar, galera. Vou pensar. Quem sabe eu não gravo sem perder nenhuma planta, mas nossa, vai ser difícil demais. Vai ser difícil demais. Tipo, nossa, vai ser, vai ser hardcore. Ai, ah, eu errei ali, eu sem querer clicar no de baixo, gente. Foi mal. Ele não chega, pega a espinhadeira e vai embora. E perdeu. Ah, é monstro. É, galera, tá muito, tá muito fácil aqui, não queria falar pra vocês. Porra, uh, comeram ao mesmo tempo, vocês viram? Fui ofender o um zumbi comeu ao mesmo tempo. As duas plantas, não faz isso comigo não, não faz comigo não. Uh. Al, cuidado, Al. Você pode perder a batalha. Jamais, nunca desistirei. Não, Al, essa batalha é com você. O último zumbi está vindo no seu posto. Não. Nossa, gente. Às vezes eu paro aqui. Eu estou conversando com o computador. Conversando com vocês. Assim. Eu acho que eu sou bem doido, sabe? Eu olho assim e falo assim. Meu. <laughs> eu não tão doido. Ai, eu ri, gente. Vai ser é bem aqui no meio, ó. Pou. Ó, ganhei a douradinha. Yeah, ganhei a douradinha. Doura, douradinha. Tique, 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 tique. Ah! Uau. Nossa, o tronco flamejante. Ele é maravilhoso. Nossa, gente, ajuda demais eu, o tronco flamejante. De verdade. Tá, tá, tipo, nossa, eu tenho até vontade de continuar a gameplay. Só que vai ficar é muito longa. Mas é isso, pessoal. Vou fechando a gameplay aqui. E no próximo episódio, a gente usa o tronco flamejante. Ah, esse tronco já me lembra que tá chegando no Survival Endless. E eu usava ele demais, tipo metralhadora. Nossa, eu muito difícil. Eu vou perder demais. Mas tudo bem. É, pessoal, vou ficando por aqui. Valeu, se inscreva no canal. Deixe o um like, o um comentário e é nóis. Fui!